As the Clone Wars progressed, more and more ground-based legions found themselves pressed into space combat, including the fighting forces of the 501st. For months, every hour of our downtime was spent in the simulator, preparing for the time we would face our enemies from the cockpit of a 170. Finally, the day came to earn our wings. The CIS had staged a daring kidnapping of Chancellor Palpatine and was being escorted from Coruscant by a fleet of Separatist ships. With only a few veteran pilots on planet, many of the 501st were pressed into service to drive off the Seps and buy time for a pair of Jedi Knights to rescue the Chancellor. Olá, pessoas! Bem-vindos a mais um vídeo de Star Wars Battlefront 2 Classic. É isso mesmo. Estamos de volta. Faz o quê? Mais de um mês também, né? Que eu não trago esse jogo, né? Já que eu resolvi voltar com Estelares, vou voltar com Star Wars também, né? Enfim, vamos lá. Pilots and Marines, get to your ships. The Jedi are depending on então, tá, estamos aqui na Batalha de Coruscant, estamos aqui no espaço de Coruscant. A gente tá no episódio 3, no começo do episódio 3. Vamos lá. Pronto, agora a gente tem que destruir os caças inimigos. A gente tem que destruir 5 caças. Bom, já peguei um. Aqui tem mais uma linha, mas isso aqui é combate aéreo, basicamente. O problema é que eu esqueci como é que marca os inimigos. Eu já peguei 2, faltam mais 3. Aqui, olha o planeta Coruscant, olha como ele tá, né? Ó, vamos pegar aquele ali, ó. Cadê? Ele virou. Ali. Abri fogo. Pronto. Peguei mais um, faltam mais 2. Olha que massa, eu acho muito da hora as batalhas... Aérea não, as batalhas espaciais nesse jogo aqui, cara. Incrível. E essa aqui é a primeira, tem várias. Vou pegar aquele ali. Toma. Falta só mais um. Aquele ali, é esse mesmo. Você é o escolhido. E... foi. We've got a banking clan ship acting as a frigate for the droids. Destroy it. Pronto. E agora que a gente destruiu 5 caças inimigas, a gente tem que destruir a fragata do banking clan. Aquela ali. Então vamos atirar. Agora deixa eu recuar aqui para pegar espaço. E... bora. Ih, quase que eu bato. Pronto. Agora sim. Abri fogo. Mais uma lança de míssil e foi. Pilots, focus your fire on the main CIS ships. We need their shields down as quickly as possible. E pronto. E agora, destruída a fragata inimiga e eu quase destruído também. A gente tem que abrir fogo no cruzador inimigo. E vamos lá. Tá. Agora vou recuar um pouquinho, recuperar meu caça. Pegar a distância e pode abrir fogo. A gente tem que derrubar os escudos. Porque é assim, as naves capitais, elas têm um escudo que protege elas na batalha. A gente tem que derrubar os escudos antes de atacar os sistemas vitais deles. E pronto, a vida do escudo já tá perto de acabar já. Vou pegar mais distância. E vamos lá. Boa. Take down the droid communications array. That'll give you an opening. Pronto. Eita, aí eu morri. Aí foi um mato heróico, um soldado heróico e eu faleci. Então tá. Vou pegar aquele ali. Pega. E pronto, e agora nosso objetivo é destruir a torre de comunicações da nave capital. Porque esse é um dos 5 sistemas vitais da nave, a gente tem que derrubar eles. Vamos lá. Pronto. Well done. Now that they're in disarray, fly into their hangar and land. Be careful. Pronto.
E agora a gente vai ter que fazer uma missão suicida aqui. A gente tem que voar pra dentro do hangar inimigo, pra gente fazer dano dentro da nave. E vamos lá. Pronto. Cheguei. Use rockets or time bombs to destroy the internal systems. E cuidado, cuidado. Eu tô sozinho aqui, cara. Vou correr. A gente tem que destruir um sistema interno deles, que nesse caso vai ser o fornecimento de combustível. Corre, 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 corre. Você tem que tomar muito cuidado aqui, porque aqui você tá sozinho, cara. E aqui nesse jogo você não é o Rambo. Você morre muito fácil aqui. E pronto. Matei um. Pronto, matei outro. Vou pegar a munição dele. Isso aqui é um tanque de fornecimento de combustível. O tanque não, um duto. Ele tem que destruir isso aí, vai danificar muito os sistemas vitais deles. Pronto. E cuidado. Pronto. Pronto. Grab a fighter and destroy the bridge of the enemy cruiser. E pronto, e agora a gente vai fazer o ataque final. A gente vai pegar um caça. Talvez o meu caça ainda esteja ali. Tá ali ainda. Aí, ó. Deixa eu só fazer um reparo nele aqui. Pronto. Vamos decolar. Vamos sair daqui. Pronto. Nossa! Quase que eu morro. Pronto, e agora eu vou dar minha volta. E descer bala na ponte. Que é o. Que vai ser o ataque final contra essa nave aqui. Ok, agora já não dá, vou ter que dar a volta. Desce. Pronto, dando minha volta. E vamos atacar. Mais um ataque já vai. Eu acho. Nossa, tava tirando na torre, velho. Pronto. After disabling the final capital ship, General Kenobi and Skywalker took advantage of the opportunity we'd created and rescued the Chancellor. Took all the credit too. It's been said that the 501st got the best of the war. We also got the worst. Unfelucia, the Seps dug their metal heels into the muck of that alien hellhole and dared the Republic to come in after them. So we did. Only to be met with the month after month of flesh-eating diseases, shrieking nocturnal predators, and other sights that haunt me to this day. Cut off and for all we knew, abandoned by our superiors, our only hope was Aayla Secuda, our Jedi commander. Without her iron will, none of us would have come out of that mess with our sanity. For our lives. When her death came, I hope it was quick. She earned that much. E então estamos aqui em Felúcia. Sim, é aquele planeta maldito da floresta. E vamos lá. A gente tá aqui com a 501 que tá atolada no planeta. Isso aqui é basicamente Vietnã. Esse planeta aqui de Felúcia. Então, vamos lá. Our Ford unit is under attack by some kind of creatures. Get up there and give them some support. E é isso aí, cara. A gente tá sendo atacado pelos bichos. As criaturas. Que é os. Eu esqueci o nome, é os bichos. É uns bichos com 6 pernas. E vamos lá. Aqui é um Ackley. É um bicho de 6 pernas que ele é muito perigoso. Aí, tá vendo? Então tá, na verdade, o melhor jeito de acabar com esses caras é com lança-foguete. Problema. Olha, o cara foi bem. Toma. Ele tem que dar um jeito aqui. Na verdade, eu vou tentar ir de 12. Da última vez que eu consegui fazer isso, eu fui de 12. Então, vamos lá. Toma, toma, toma. Matei. Pronto, faltam mais 5. Toma, toma, toma. Ah, recarrega. Toma. É, na 12 mesmo. Toma. Recarrega. Toma, toma,
Toma. Toma. Pronto. Ó, matei mais um, faltam mais três. É. Aqui é uma bagunça, velho. Olha os gritos. E vamos, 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 vamos. Toma. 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 Recarrega. Corre, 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 corre. Cadê, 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 cadê o bicho? Toma, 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 toma. Aí, vamos mais dois. Toma, toma, e toma, aí. Aí. Deixa eu liberar aqui uma munição aqui. Pronto. E, cadê, cadê, cadê? Tá pra lá. Vamos. Só falta mais um. Olha o grito. E toma, toma, toma. Toma, toma, recarrega, corre, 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 corre. Toma, toma. E agora são os droids que estão atacando a gente. A gente tem que defender essa posição aqui, ó. Esse ATTE. E os droids vão vir daqui, então, vamos lá. Toma. Se ele fosse um ser vivo, ele ia ter. Ia ser um headshot, né? Toma. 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 Aí tem que defender o ETTE por 2 minutos. Toma. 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 É, o ruim de espingarda aqui é porque você tem que acertar muito bem o tiro, né? Olha o bicho aqui, velho. Clone Watch Fire. Toma. Toma. E eu vou pegar o fuzileiro normal. Eu gosto mais de fuzileiro. O Clone Trooper. Vamos lá. Tá com a granada. Eu gosto do Clone Trooper porque ele joga granada. Toma. Mais uma granada. Pronto. Toma, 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 toma. Morre, desgraça. Just like the simulation. Toma. Tem mais gente? Tamo de boa, tamo seguro. Pega a vida. Nossa, fiquei sem munição, velho. Fiquei sem munição. Tá, né? Tá com a granada. Aê, que eu peguei munição. Toma. Era um sniper, velho. O que que o sniper veio fazer nessa distância curta, né? Toma. Peguei mais um. Falta só mais 20 segundos. Vamos lá. Pega, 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 pega. Pronto. Só tem umas 12 balas. Pera aqui, mano, velho. Boa. Boa. A Republic gunship crashed in the brush near here. Acquire its power cell and bring it back to reactivate the ATTE. Ok, é isso aí. A gente tem que buscar a célula de energia que ficou presa, porque a gente precisa dela para recuperar o ATTE. E vamos lá. Peguei, agora corre, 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 corre. Corre, corre. Nossa. Vi ali o raio do sniper. Pronto, consegui sair vivo. Vamos lá. ATTE has been reactivated. The CIS offensive is being mounted from the fungal tree to the south. Advance on their base of operations there and take out their primary defense turrets. E essa aí, agora a gente tem que destruir as baterias de defesa deles. Aí vai lançar uma ofensiva para destruir o quartel-general deles aqui. Pronto, destruir. Tem até um bicho ali, ó. Tá? Ali a bateria de defesa. Tá, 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 tá. Pronto. Tem até um tanque ali, ó. Vamos destruir também. Ali, ó. Pronto, destruí. Tem até um bicho aqui também. Mas pronto, agora a gente tá quase ganhando já. Falta só destruir as baterias. Peraí, peraí. Tá ali. Vê que tá muito escondido na neblina, né, velho? Pronto, falta só mais uma. Que tá ali. E vamos lá. Tem até um tanque aqui também, ó. Pronto. E foi.
The Separatist assault on Felucia has been severely crippled. We have them on the run. E em teoria era pra ter... Ah, tá. When the 501st was finally rotated out of Felucia, Ayla Secura made a point of seeing us off personally, calling us the bravest soldiers she had ever seen. It's a good thing we were wearing helmets, because none of us could bear to look her in the eye. E é isso aí, pessoal. Acabou, né? Eu vou fazer esse sisteminha de duas batalhas por vídeo. Parece ser o mais eficiente, né? Fica mais fácil pra mim editar e é isso aí, fica mais legal. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, nessa telinha aqui, muito linda de pontos aqui, ó. Eu fiz 21 kills, morri duas vezes, olha que legal. Ainda peguei uma flag, né? É, vamos salvar o jogo, né? E pronto, agora o jogo tá salvo e a próxima batalha é em Kashyyyk, planeta dos Wookies, que vai ser duas batalhas, vai ser a batalha espacial e depois a batalha terrestre, aí vai ser um vídeo da hora, o próximo vídeo vai ser da hora. E é isso aí, vou encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, valeu, falou e até a próxima.